E atenção, atenção, desce, Gabriel. Desce, Gabriel, desce. É notícia em tempo real. O nosso querido Gordelícia Gustavo Chaves está de forma exclusiva com o motorista de aplicativo que perdeu o controle, é isso? Perdeu o controle durante a madrugada e capotou o veículo na BR-230. Nosso querido Gustavo Chaves, ele traz no detalhe. Bom dia, Gustavo. Chama! Tribuna Livre. Olha, bom dia, Rubens, bom dia, minha Paraíba, bom dia a todos que estão ligados na TV Arapuã. Eu tô indignado, agora essa é a palavra que eu tô indignado. Peço já que o nosso produtor, nosso amigo Cacau, que tem um coração enorme, coloque o Pix de Marinaldo aí, porque é inadmissível o que eu vou mostrar aqui agora na manhã desta sexta-feira. Um pai de família que sai para trabalhar, para levar o pão à mesa, trabalhando na madrugada como motorista de aplicativo. Não pagou nem 10 parcelas do seu carro. E vagabundos vieram e tomaram seu carro por assalto. Até aí tudo bem. Poderiam ter abandonado, feito assaltos no carro. Mas vejam como esses desgraçados deixaram o veículo desse pai de família. E o carro não tem seguro, Rubens. Quem é que paga essa conta dessa insegurança que a gente vem vivendo na Paraíba? Olha o carro aqui, olha o carro do homem como é que ficou. Olha o carro do cidadão como é que ficou. Como é que dizem que a situação tá boa, que tá tudo bem? Que horas foi, Marinaldo? Não filma ele não, filma só aqui a mão. A mão, pode ficar de frente, meu amigo, não vai lhe filmar não. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Segura aqui o microfone pra mim pra eu mostrar, ó. Tá aqui, ó. Aqui as parcelinhas pagas, minha Paraíba. As parcelinhas pagas. Olha a quantidade de parcela que esse veículo tem pra ser pago. Não tem seguro. O carro deu perca total. Quem é que vai pagar esse seguro? Agora a gente vai fazer uma campanha pra ajudar esse homem. Isso é imoral. Bota pra mim aqui. Isso é imoral. Isso é imoral. Até quando a gente vai aguentar isso? Motorista de aplicativo trabalhando na madrugada. Com o talão aqui, ó. Com os carnês pagando pra levar o pão à mesa enquanto vagabundos querem usar pra tá farrando, cheirando pó, fumando maconha. Aonde a gente vai parar, minha Paraíba? Atenção, Coronel Sérgio, secretário Jean Nunes. Vamos meter blitz nas ruas, vamos acochar esse povo. Tá aqui, ó. Olha a situação do carro desse pai de família, desse trabalhador. O carro deu perca total. E o que sobrou foi isso aqui, ó. O que sobrou foi o carnê. O que sobrou foi o carnê. O carro totalmente destruído. E essas duas mazelas, essas duas desgraças que tava dentro, nem pra morrer morre. Nem pra morrer morre, porque se fosse um pai de família, tava morto. Se fosse um pai de família, tava morto. Tá aqui, ó. Vou falar com ele aqui. Marinaldo é revoltante. Tá aqui, ó. Marinaldo é emocionado com a situação. Segura aqui, Marinaldo. É muito revoltante, cara. Infelizmente, foi o que aconteceu, né? Peguei um casal na Lagoa, pelo aplicativo, na festa do São João. Em seguida, fui deixar ele ali na intermediação da Tranqueira de Neves. Quando fui fazer o retorno ali, entre Barros de Pia e Tranqueira de Neves, fui abordado, né? Vinha uma Hilux em alta velocidade, sentido centro, vindo lá do retorno de Manaíra. Me trancou, o meliante desceu rapidamente do carro, muito agressivo. Pediu para me descer do carro, quase que eu não consegui nem desfivelar o cinto, destravar o carro, de tão agressivo que ele estava. Quando eu saí, eu e os dois passageiros, ele ainda me revistou, perguntando se eu estava armado e mandou correr. Aí a gente correu. Bastante agressivo. Bastante agressivo. A gente correu, ele estava encapuzado. Aí, quando passou uns 20 minutos mais ou menos, tentei conseguir um transporte aí para casa com a ajuda dos passageiros, que me ajudaram muito também. Coincidência, vinha passando a viatura, acho que era mais ou menos depois de uns 20 minutos que tinha acontecido, e foi que me socorreram, dei com a mão e me socorreram. Aí eles passaram o rádio e constatou essa triste notícia, né, que eles tinham capotado o carro. Infelizmente ainda bateu num cidadão que estava vindo do trabalho. Espero que ele esteja bem, se Deus quiser, que ele foi pro trauma, que ele sofreu umas escoriações. E os ladrões não tiveram nada. E o que estava dirigindo o carro
teve nada, né? E eu fiquei aí com um carro, só tinha um ano pago. Parcela de quanto? R$328, cara. Eu trabalhando de dia e noite, que eu tenho, sou casado, tenho dois filhos, inclusive eu tenho um rapazinho de 8 anos, que ele precisa de alguns cuidados especiais, trabalhando de dia e noite para poder dar um plano de saúde para ele poder ter uma fono que ele precisa, para ele poder ter uma psicóloga, entre outros, né? Ou seja, tinha falado até com minha mãe: mãe, quando eu folgar aqui um pouquinho, eu vou colocar um seguro, justamente por isso, né? Colocar o seguro no carro, mas infelizmente tinha prioridade que era ele, né? E, infelizmente não deu tempo. Aí tá aí, perdi o carro pelo pé e tô aqui sem chão, sem saber o que fazer, né? Fico as dívidas, não só a do carro, mas sim as outras que a gente tem, o cidadão de bem tem no dia a dia, né? E infelizmente aconteceu, né? Agradeço a Deus por estar aqui vivo contando a história, mas tô morto por dentro, morto, morto por dentro. Vivo em vida e morto por dentro. Exatamente, morto por dentro. As lágrimas caem aqui, é de emocionar. É difícil, muito difícil, cara. Quando você olha para trás que batalhou, eu passei um bom tempo andando com um carro alugado, inclusive foi até a minha tia que teve boa vontade, confiança em mim e tirou, né? Ou seja, ficou uma situação ruim para mim e para ela também, né? Mas agradeço a Deus, Deus sabe o que faz, né? Deus vai honrar essas tuas lágrimas. Cacau, se puder ter um retorno aí, Rubens, o que é que a gente pode fazer por esse trabalhador? Tá aqui as lágrimas caindo. Eu vou dizer mais uma vez que isso aqui é inadmissível. Isso aqui é inadmissível. Minha gente, ele tem uma criança especial. Ele não tem seguro no carro. Eu também vou fazer uma campanha pelo meu Instagram. Tá aqui, ó. Pai de família, um carro sem seguro. Minha gente, aonde a gente vai parar? O Pix está na tela. Vamos ajudar esse pai de família. Ver se a gente consegue uma parte para ele pagar esse carro. Se ele consegue comprar outro carro usado para ir pagando esse carro. Para pagar a tia dele. O homem está aqui chorando, emocionado. Onde a gente vai parar? Onde a gente vai parar? Me diz. Me diz onde a gente vai parar com essa insegurança. A gente não pode maquiar, nós não podemos maquiar o que a gente tá passando. Tá imoral, ó. Um pai de família, até a pulseira minha torou aqui. Um pai de família, mais um, que é vítima dessa insegurança no estado da Paraíba. Não só no estado da Paraíba, como no Brasil. A essa hora os vagabundos estão em casa dormindo, descansando, para mais tarde agirem novamente. É? E agora, onde vamos parar? O Pix dele tá na tela, quem puder ajudar, eu vou ajudar. Eu, quando terminar aqui, vamos fazer um vídeo. Olha o carro destruído, destruído. Um sonho destruído de um pai que coloca um pão na mesa. Você não sabe, você sabe. Quem não sabe o que é chegar em casa, olha o carro como é que ficou. Ó, até a sandália do vagabundo ficou aqui dentro, ó. A sandália do desgraça. A sandália do desgraça ficou aqui dentro, ó. Sandália do miserável. Aonde a gente vai parar, ó? O carro do pai de família, ó. Vê se não ficou nem um celular de um safado desse pra localizar. Nada, o carro totalmente destruído, meu Deus do céu. Onde a gente vai parar? Ai, meu Deus do céu. É doloroso, sabe? É doloroso, triste, saber que o cara tá trabalhando pra levar o pão à mesa e vem o vagabundo e faz isso com o carro de um cidadão de bem. Infelizmente, ninguém vai pagar essa conta se a gente não fizer uma campanha, mostrar a força da TV Arapuã. Ó, nem a porta do carro abre. Queria saber por onde saiu, ó. Esse povo tem tanta sorte, a Bíblia tá ali, ó, a Bíblia dele. Essa Bíblia é sua, Marinaldo? A Bíblia tá aqui dentro do carro, intacta, ó. Vê se eu consigo pegar aqui a Bíblia. Tá aqui a Bíblia dentro do carro, ó. A Bíblia tá ali, ó. A Bíblia tá ali, ó. Ó, vou pegar, ó. A Bíblia do seu Marinaldo, que ele anda dentro do carro. Cheio de caco de vidro. Mas aqui eu não tenho medo de entrar, não, ó. Tá aqui a Bíblia do seu Marinaldo. Ó, tá aqui, ó. Sua Bíblia. Dentro do carro. Marinaldo, atualize aí. Atualize aí pra gente o seu Pix.
é 839-8864-6166. Marinaldo Coutinho de Barros. Daqui a pouco eu volto. Cacau, a gente vai voltar, que precisa do retorno de Cacau para saber se a gente ainda vai voltar com esse assunto. E retorna aí. Daqui a pouco a gente volta para saber, né, se conseguiu algum resultado financeiro no Pix do seu Marinaldo. Agora, vou dizer uma coisa a você. Para que aqui a gente paga tanto imposto? O cidadão desse que está com causa emplacado, nem que para trabalhar, se parar na Blitz, seja ela da Polícia Rodoviária Federal, seja ela da Estadual, vai direto para o pátio, sem pena e nem dó. Agora, quando o carro está licenciado, eu pago seguro, pago um monte de taxa aí, e quem é que vai ressarcer esse cidadão agora? O carro dele está licenciado. O carro dele está andando legalmente. Qual vai ser a parte do Estado agora? Eu falo Estado como um todo, porque nós pagamos taxas federais e estaduais. Por que é que a gente paga tanto para usar aquilo que a gente compra com o nosso suor, trabalha de sol a sol para poder ter um mínimo, um carrinho, uma bicicleta, uma moto, sei lá o que for, e a gente tem que pagar imposto sobre aquilo que eu comprei com o meu dinheiro, em que o governo, pelo contrário, colocou imposto em cima, ganhou em cima da compra dele e ainda ganha para eu usar. Isso aqui é um absurdo, não dá, não cola na cabeça de uma pessoa sensata que entende minimamente os seus direitos. Você paga tantos impostos para na hora que precisa a segurança durante o seu mistério que é trabalhar para levar o alimento para dentro de casa, ele é afrontado, ele é coagido, ele é extorquido e acima de tudo é roubado. E o prejuízo completo fica só para o cidadão. O Estado fica só lá esperando novos impostos entrar. Então, essa coisa que eu não entendo, sabe? Você paga para usar o que é seu, que é o seu veículo. Se você não pagar, você não gostou de andar. Aí a gente não tem estradas perfeitas, a gente não tem sinalizações perfeitas e o principal, não tem segurança para trabalhar. Quem vai ressarcir esse cidadão se não for a solidariedade, a benevolência, a corrente de amigos telespectadores que agora vão se unir para ajudar esse rapaz? Se não fosse essa corrente do bem, quem iria dar as mãos a esse rapaz? Quem ainda tem aí mais da metade do boleto do carro para pagar? Ele vai ficar sozinho com o prejuízo? Enfim, a gente volta daqui a pouquinho com o Gustavo para atualizar o Pix dele. Muito bem, são 7 horas e 11 minutos.